Hi guys, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou dar um retorno a um quadro que eu comecei no canal e parei, e por isso que eu estou aqui falando porque eu parei. Diário de inglês. Eu comecei o ano passado o diário de inglês falando sobre os meus estudos de inglês online e eu parei. Parei o diário e parei de estudar. Então eu resolvi fazer um bate-papo porque que eu parei o diário de inglês e por que que eu vou retornar. Então vamos lá. Para começar, eu vou explicar um pouquinho como era a minha rotina de estudos antes. Eu estudava na IF Online, né? Aquela empresa de aulas de inglês. Eu estudava diariamente as atividades do aplicativo, fazia as atividades. E nos finais de semana eu fazia as aulas com os professores, né? Videoaula particular com os professores. Eu indico muito a IF para as pessoas que querem fazer inglês online, porque é muito bom. Só que eu tive um problema comigo mesmo que me prejudicou no estudo online, né? O EAD de inglês da IF. Mas a IF é espetacular, ainda mais para quem quer poupar isso. Eu ia continuar a IF esse ano, porém eu tinha outras prioridades, que é a universidade esse ano, então eu resolvi largar a IF e estudar por conta em inglês. Estou conseguindo me cobrar mais. Teve mês, o ano passado, que eu ficava pagando e não fazia aula, então eu acabei abandonando, um custo a menos, por mais que não era muito, me ajudava a pagar a faculdade. Por que que eu paguei o inglês e o diário? Eu fiz o intercâmbio ano passado, então a minha vida, até acontecer o intercâmbio, girou em torno do intercâmbio. Então, deixar tudo certinho, é seguro viagem, é dinheiro aqui, é comprar isso ali, é poupar aqui pra ter dinheiro pra levar pra viagem, é pesquisar os transportes, da onde a gente ia, não só da onde a gente fez o intercâmbio, da onde a gente ia passear, é ver hotel, ver isso, ver aquilo. Tudo girou em torno do intercâmbio. Antes, durante e depois do intercâmbio. Até hoje existem algumas coisas que a gente tem que pagar que ficou, né, do intercâmbio. Então, eu fiquei na organização do intercâmbio, vendo toda a documentação para não faltar nada, para não ter nenhuma dor de cabeça do intercâmbio. Tinha que trabalhar ainda, deixar tudo certo no trabalho para mim não ter problema quando eu voltasse. E ainda estava naquela fase das universidades de fora para conseguir se aceita. Então, tinha que fazer bastante texto, telefone aqui, telefone ali, responde e-mail. Então, a vida meio que fez um boom na hora que não tava bom para fazer. Então eu resolvi pausar, me dedicar àquilo que no momento eu via que era uma prioridade. Porque eu também estava na ansiedade do intercâmbio e o intercâmbio ia suprir aquele estudo que eu tava fazendo. Então, por mais que eu parei de estudar por um tempo, não parando de estudar porque a gente escuta música em inglês, vê isso aqui em inglês, eu sabia que depois de alguns meses eu estaria vivendo em inglês 24 horas por dia. Então, eu parei o diário de inglês, parei basicamente tudo por um intercâmbio. E agora explicando como eu tô fazendo hoje. Hoje eu tô mantendo o que eu aprendi e tô adquirindo vocabulário, então tô estudando inglês. Assisto série, então você ficou ouvindo o listen em inglês. Eu, no final do ano, normalmente dezembro, todos os filmes que eu assisto é relação ao Natal. Então, ano passado eu peguei um filme que lançou da Netflix mesmo, de Natal. Eu assisti ele 3 vezes. Eu assisti ele em inglês, com legenda em português. Depois, tudo no mesmo dia, eu tava fazendo, lavando a louça, fazendo coisa, ficando assistindo, ouvindo. Depois, em inglês, com legenda em inglês, depois sem legenda, pra praticar. E eu indico isso pra você fazer com série, com episódio, com filme, mas pegar alguma coisa que você achou muito legal e que você tem vontade de assistir e gosta de assistir pra fazer isso. Também não pega nada boring, porque aí você não vai ter interesse, não vai adiantar nada, vai ser perda de tempo desnecessária. Hoje em dia eu dedico 20 minutos no meu horário de almoço pra estudar línguas, idiomas. Então eu fico 20 minutos de dia estudando um idioma só, aí Duolingo, tem outros aplicativos que eu vou fazer um vídeo só pra mostrar pra vocês como eu estudo. Eu fiz agora um caderninho também. Eu já tinha um caderninho quando eu fazia na IF sobre o inglês, né? Agora eu tenho de inglês e outros idiomas estudando. E o que eu indico também, eu não sei, às vezes eu fico pensando sozinha, não sei se todas as pessoas fazem isso. Mas na rua, sabe quando você começa, ou você parece que você tá sonhando andando na rua, você começa a pensar num diálogo, você fazendo com uma pessoa aleatória, conversando em inglês, ou você fica olhando para as coisas, pensando, nossa, vê o ônibus, fala bus, não sei o que lá, você fica pensando naquelas coisas que você vê no dia a dia em inglês, e isso ajuda bastante. Porque aí você fica treinando seu cérebro para ele começar a associar automaticamente em inglês. O que eu indico muito é ler livros em inglês, apesar que eu estou bacalhando nisso, mas eu quero pegar para ler. E o que eu também ando fazendo bastante é ler notícias em inglês.
Como eu gosto bastante sobre ler notícias do mundo, eu acabo lendo no New York Times, eu vou no Le Monde e eu fico lendo essas notícias em inglês. Mas você pega assuntos que você tem interesse em saber, não saia lendo tudo porque você vai cansando. E ler notícias em inglês é bom por causa do vocabulário. Então é que aparece uma notícia que eu não sei o que significa aquela palavra, eu vou pesquisar, ah, faz sentido isso e aquilo, porque... Dependendo do tema que você está lendo, são coisas sobre esse tema em específico, palavras em específicas, né? Palavras técnicas. Então você vai adquirindo vocabulário. E se você gosta desse assunto, é interessante você saber sobre. Então tem notícias que às vezes nem chegam aqui no Brasil. Então você sempre fica antenado nesses jornais de fora, sites de notícias de fora, tudo. Tem aplicativo para isso, então você fica ouvindo. Outra dica é você acompanhar Instagrams. Acompanhe pessoas no Instagram de fora do exterior que você gosta, que te inspiram. E assista vídeo no YouTube dessas pessoas, falam inglês. Você vai se acostumando a ouvir e vai aprendendo. E você vai contextualizando o vídeo com aquilo que ela tá fazendo, com aquilo que ela tá falando. E aí seu cérebro vai começando a ficar rápido. Outra coisa que eu também achei esses dias foi um site que você escuta rádio pelo mundo inteiro. E eu fico às vezes escutando as rádios pelo mundo pra ouvir o que tá tocando, o que eles estão falando, sobre o que eles estão falando. Porque como as notícias não chegam no Brasil, mesmo no intercâmbio eu percebi isso. Eu tava lá, a gente fala, ai, dos professores aqui. Na Inglaterra tava tendo o mesmo problema de professores. Tava passando em todos os jornais as revoltas dos professores por causa de salário. E lá, se não me engano, os professores têm que ter mestrado, isso e aquilo, e eles não ganham tão bem assim. Que nem acontece no Brasil. Mas no Brasil não vem ter essa notícia. Vai ter essa notícia lá. Então eu ficava assistindo as pessoas falar dessa notícia. E é bom. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham entendido por que eu parei. Parei não parando. Mas agora eu vou voltar com o diário de inglês aqui no canal. Com umas diquinhas pra estudar sozinho em inglês. Eu espero que vocês gostem e acompanhem. Então é isso. Se inscreva aqui no canal. Curta aqui embaixo também. Me acompanhe nas redes sociais. E beijos. Até a próxima.